Olá, ser divino, maravilhoso e abençoado. Eu sou a Lilian e este é o canal Eu Sou Abençoada. Agora te convido a recitar comigo as 108 repetições do Ho'oponopono abençoado para Lisete abençoada. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Lisete abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Gratidão a todos e uma boa evolução.